is right under your feet. We need to get the survivors out of here as fast as we can. I've been flying from town to town. The globe trying to protect your soul. Thanks, pal. You won't regret this. It's turning to bed! I don't see any more. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Time I have a read on a group of survivors located at Kingship Tower, as well as mutants. Let's hurry. We need to help.
reinforcements are on the way. We need to hold our position until they arrive. His mules from the underground appear to be coursing with the adrenal drug. Soldiers! Looks like mutants from the south. Mutants coming in from the west. Secure the area. We can't leave any bad guys alive. Neat. I like it. I found one! It's a big fella. Be careful. A galera que tá chegando aí agora, seja bem-vindo. Boa noite. Evento 99 problemas. Let's get these conduits running.
repair is finished. You need to activate the device. Worth killing for. Please! Please! Get me some help over here! Check it out.
here. Thank you, thank you, thank you, thank you. Sorry about it. We've got incoming. Where did they come from? Look out! Many of Varys' workers are being held captive here. I'm detecting an incoming arc fall. I have high hopes for this, but let's be careful. Like we won this round. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized. By the sounds I'm breathing in, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. Everyone is checked in. We're starting the operation. Prepped and waiting.
yours and mine. Não. Isso, maluco, não. Porra, de onde sai esse maluco que eu não vejo? Chega mais pra frente um pouquinho, pede papai. Aí, aí. Oi. É, eu esqueci, filho. Tá bom? É não. Caramba, troca de arma, rapaz. Cacete, consegui trocar de arma. Cacete. E aí, Monete? Beleza? Quanto tempo? A galera que tá chegando aí, seja bem-vindo. Boa noite.
Caramba, eu tentei trocar de arma ali, não consegui de jeito nenhum, cara. Não trocava. Caramba, dessa. Porra, esse cara sempre aparece com essa bosta dessa arma. Não sei onde esse maluco aparece. E aí, monetização? Agora que eu vi seu comentário, toda hora eu morro com esse maluco aqui nessa... Essa arma dele aí. Cacete, desagarra! Detesto isso aqui. Caramba, minha munição acabou, velho. No cara eu não matei o danado do cara. Porra, gastei os pentes tudo em cima do maluco e ele não morreu não, com escudo igualzinho o meu. Meu escudo é... Tem não. Pô, fui ler aqui e acabei morrendo. Esse, o som da música tá alta, né? Beleza, vou baixar aqui. Bom, aí você me fala. Pô, que arma horrível pra PVP isso aqui. Não tem muita coisa boa pra PVP também não. Consegui, não é difícil, cara. O cara de longe consegue me atingir. Esse cara com essa arma dele aí só dá uma em mim, cara. É só uma. Eu posso estar a quilômetro de distância que ele consegue me acertar. Caramba, que merda, cara.
Nossa, é apelar demais com essa arma, né? Cara, é apelar demais, cara. Quanto que eu já matei? Oito. Não, eu tô com um escudo de 3 plates, rapaz. Ali em cima ali, eu não tô com aquele escudo mais não. Nove, morri 12. Eu tô com mais dano do que esse maluco aí, cara. Como é que pode? Ele trocou de... Ele troca de arma. Ele me mata com uma e troca por outra. Vai entender isso aqui. É. Eu vou fazer isso aqui, ó. É o evento. Tá bugando aí, né? Não, tá tranquilo, pô. Deve ser sua internet. Vai conseguir montar seu PC? É ruim que você... Eu não vou conseguir ver o que você mandar pra mim aí. Não vou conseguir ver também. Será que bugou ou tem algum bicho caído em algum lugar aqui? Ah, tá lá embaixo. O que esses bichos foram fazer lá embaixo? Oxe, ela tem mais lá embaixo.
Lena's smeltery is on the verge of meltdown. To shut the place down, we'll need to hack the computer terminals throughout the compound. We've got multiple targets. Let's take them out. Beleza, Monê. É, hoje não dá pra baixar a resolução. É, eu vi antes de começar. A Twitch é foda, né? Daqui um tempo até o YouTube pra você ver vídeo. Rapaz, cada dia que passa a situação vai piorando. Eles vão colocando as coisas, cobrando, entendeu? Nada tá ficando mais de graça. Caramba, fui lá no cantão lá e esqueci de ativar o negócio. Ah, vou ter que voltar.
down, no one will be able to use those. Vai, me lembro muito bem. Eita, o Sinergia. Isso aqui era muito difícil quando eu comecei. Era difícil passar aqui. É, cara, doideira. Tinha um aplicativo aí, não chegava nem a ser aplicativo. Você queria baixar um vídeo no YouTube, você só digitava, tirava umas letras do YouTube, né? Você baixava o vídeo. Você baixava da resolução que tava liberado lá. Por exemplo, se tivesse em 1080, você baixava ele em 1080. Aí agora, pra você baixar agora em 1080, você tem que pagar, cara. Eu já nem uso mais. Nice work. Now no one will be able to use those. É, eu nunca tinha reparado isso aqui de perto assim, que tinha esses dois bracinhos aqui. Não tinha reparado não, é tipo um robôzinho com o braço pra trás, né? Não tinha reparado isso não. Esse aqui não tem, ó. Esse não tem. I'm uplinked with the console, but the signal is weak. You'll need to stay close so we don't lose the connection. We have to fend off the hostiles. Next. Meu irmão começou a usar a net também. Ah, não, tá tranquilo, pô. E o PC? Vai montar quando? Começar agora, você vai conseguir arma boa aí. Dois cabos, é, se morasse perto, o que mais tem é cabo de PC aqui em casa. O ruim se o comércio aí não tiver aberto, né? Ah, caramba, ainda subi no lugar errado, olha. Ô, barbeiragem. Ah, chegar lá já acabou, já tem um maluco lá. We've got an arc fall on its way. You never know what's gonna come out of those leads, so take precautions.
E tinha um cara aqui. Quase atirei, cara. Achei que eu tava com a pistola. Eu moro distante do centro. Aí é fogo, né? É amanhã, né? Tomara que consiga, pô. Já baixo o Defiance. Problemas. É, né? Tá bom, pô. Ainda bem, né? Eu vou fazer aqui, ó. Quando der 1 hora assim e 14 minutos, você me avisa. Hoje eu vou terminar ela mais cedo. Ó, liguei o turbo, meu filho. Ó, liguei o turbo. Ó, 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 como é que corre, ó. Ó. Ah, boom. Quase bati. Caraca, duas Sarah aqui. Sarah Von Bach e a Sarah Oliveira. Ah, na outra Sahara. Sarah. Será que se eu me matar eu vou lá? Deixa eu ver aqui. Aí, agora vamos ver se eu vou aparecer lá onde eu tava. 58 minutos, né? Ah, consegui aqui! Eita, onde eu queria? Caramba, é só se matar. Esse aqui era o mais difícil que tinha. Quando eu comecei a jogar, eu vim até aqui. Aí eu falei, caramba, cara, como é que eu vou passar isso aqui? Aí eu dei um tiro nesse maluco aqui. Quando eu dei um tiro,
Aí veio um monte, cara. Aí eu falei, caraca, o que, que eu vou arrumar? Que bom, hein? Já logo já pede uma placa de vídeo. Pede cooler. Fãs. Um PC novo, né? E aí, ele é bonito? Você não mandou foto pra mim dele não, hein, pô? Depois você manda lá as configurações dele pra mim, pô. Manda lá no... no Discord lá, private. Veio com amassadinho, né? É os correios, né? Veio pelo correio. Provavelmente eles pegam e jogaram assim meio de banda, né? Tipo, ah, joga esse aqui um pouquinho pra lá. Entendeu? Deu um cheguinho pra lá nele. Eu vou testar esse snipe aqui, ó. Eu não sei qual é dessa snipe aqui, não. Torrid. Ah, tá. Mandar pra lanternagem. Uma dica boa pra não deixar ele esquentar. Eu faço no meu aqui. No caso do meu hoje, ele... a tampa dele é igual porta de geladeira, o meu... meu gabinete hoje. Aí eu deixo... ele é acrílico, né? Fumê. É um acrílico fumê. Como se tivesse com isso o filme, né? Aí eu deixo ele aberto. Entendeu? Quando eu vou jogar, eu abro a tampa. Não deixa ele fechado não, mesmo com os fan cooler que eu tenho. Oi, filhinho. Oi. Não, eu sei que é num parafuso. Deixa só a primeira tampa aberta, entendeu? Quando você for jogar é melhor. Meio pequeno, né? É, não refrigera tanto também não, tá? Ele veio com placa de vídeo? More!
Sami tá não entrou no jogo, Sami. Não vai não, Sami não vai não. Teclado, né? Vou ter que dar um TP no Sami, porque senão não vai aparecer ele pra mim aqui não. Pronto. Eu dei um TP no Sami. Começou outro aqui. There's a distress signal coming from the warehouse. It must be where the captured workers are. Get down! Hello? Can you hear us? We're hiding inside the office of the main warehouse. You rescued our co-workers. Those damn things that took over this place are coming down the pier again! Oh, shit! Deixa eu dar uma olhada nessa sniper aqui. Reload. You're doing great. Keep it up. Keep doing what you're doing.
expecting more 99ers on their way. Hold it together. We're almost done here. Ui! I'm detecting an incoming arc fault. I have high hopes for this, but let's be careful. Something's coming, and it's not small. And that's how you do that. All right, there's more coming, so hold your ground. Ah, chegamos no final, já tinha gente aqui. Caramba, hein? Meu monitor é de 7 polegadas. Caraca. Caraca, velho. Ah, vai ficar top, tá? Vai ficar top dos top. Porra, tá me fazendo uma falta o monitor, tá? Falar a verdade pra você. Mas tá tranquilo. Então beleza, monetização. Eu vou terminar por aqui, cara. Vou jantar. Muita dor de cabeça, cara. Pô, vai ficar topzera, tá? Depois você me manda a foto dele aí. Pode ser? Dá um stop aí pra mim aí. Na música, valeu. Pois é, meu amigo. Eu vou ficando por aqui, agradecer a presença da galera aí, monetização. Graças a Deus seu PC voltou, né? É, voltou não, né? Graças a Deus seu PC chegou. Fiquei acompanhando aqui diretão. Obrigado aí pela presença. Valeu, valeu. Tudo de bom. E até amanhã. Fui.